Olá amigos do meu canal no YouTube. Professor Democles Rocha aqui com vocês. Neste vídeo apresentarei operações com números naturais. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Para ficar sabendo dos nossos próximos lançamentos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! 45 mais 66, quanto que dá? Vamos começar. A gente vai escrever aqui o 45 e a gente vai escrever abaixo dele o 66. Professor, se eu quiser escrever o 66 acima do 45, professor, tem algum problema? Claro que não. A ordem das parcelas. Não altera o valor da soma, ok? As parcelas são 45 e 66. Vamos determinar agora o valor da soma. Vamos lá. 5 mais 6, quanto que dá? Professor, eu não sei. Então vamos fazer aqui 5 tracinhos. 1, 2, 3, 4, 5 tracinhos. A gente vai colocar agora mais 6 tracinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E agora a gente vai contar. Observe: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tracinhos. Então, 5 mais 6 é igual a 11. A gente vai escrever um bem aqui do 11 e o outro um bem aqui. E agora a gente vai somar: 1 um mais 4 mais 6. 1 um mais 4 é 5. E 5 mais 6 é 11. E agora a gente vai escrever 1 aqui e o 1 do lado. Prontinho! 45 mais 66. A resposta é 111. Vamos anotar. 45 mais 66 é igual a 111. Nessa adição, 45 e 66 são as parcelas. E 111 é a soma ou total. Vamos fazer a próxima continha. 1416 quatrocentos menos trezentos Quanto que dá? Vamos preparar essa subtração. Agora é importante que em cima a gente escreva o número 1416 e abaixo dele o número 349. Tendo o cuidado de posicionar esses números de maneira que algarismos correspondentes a uma mesma ordem fiquem em uma mesma coluna. Como assim, professor? Aqui, olha, nós temos a ordem das unidades, logo em seguida a ordem das dezenas, logo em seguida a ordem das centenas e, finalmente, a ordem das unidades de milhar. Você percebe que no número 349 não temos um algarismo aqui ó, na ordem das unidades de milhar. Né? A gente tem que posicionar. Dessa maneira. Agora vamos começar a realizar a subtração. De onde tem 6? Dá para tirar 9, professor? Não dá, professor. Então a gente pede emprestado, né? Se assim a gente tem aqui uma dezena. A gente vai tirar um daqui. Aqui vai ficar quanto? Vai ficar zero. A dezena que a gente retirou vale 10 unidades. Junta com essas 6 unidades aqui, vai dar 16, ok? Prontinho. Agora, 16 tira 9, quanto que dá? Professor, eu não sei, professor. Então vamos fazer completando. 9 para 10 falta 1. 10 para 16 falta 6. 1 mais 6, 7. Prontinho. 16 menos 9 é igual a 7. Até porque 9 mais 7 dá 16. Podemos passar para a próxima ordem, a ordem das dezenas. De onde tem zero, dá para tirar 4? Professor, a gente não tira, a gente vai ter que pedir emprestado, né? Exatamente. A gente vai pedir emprestado desse 4 aqui. A gente vai retirar uma centena daqui. Se a gente vai retirar uma centena, vão sobrar apenas 3 centenas. A centena que a gente retirou vale 10 dez dezenas. Então, aqui em vez de zero, vamos ter agora 10. Ok? De onde tem 10, a gente retira 4 com tranquilidade? 10 menos 4 é igual a 6. Até porque 6 mais 4 é igual a 10. Na ordem das centenas, podemos fazer com tranquilidade. 3 tira 3 não sobra nada. Isto é, o algarismo das centenas aqui na diferença será zero. Okay? E de onde tem 1? Se a gente retira nada, então ainda vai ficar 1. Ficamos aqui com uma unidade de milhar na diferença. Vamos anotar o resultado. 1416 menos 349. A resposta é 1.067. Nessa subtração, 1.416 é o minuendo, 349 é o subtraendo e 1.067 é a diferença, ou o resto. Beleza, professor? Vamos passar para a próxima continha. Vamos lá! 62 vezes 348. Quanto que dá? Vamos organizar essa multiplicação. Aqui, tanto faz a gente escrever o 62 acima do 348 ou o 348 acima do 62. Eu prefiro escrever acima o número que tem mais algarismos. Então, eu vou escrever aqui o 348 em cima e o 62 embaixo, dessa maneira aqui. Você pode trocar a posição desses números, mas eu prefiro escrever o número que tem mais algarismos em cima, tá? Mesmo que você troque a posição dos números, o resultado será o mesmo. Tudo pronto? Vamos começar. 2 vezes 8 é igual a 16. A gente deixa o 6 aqui, ó, e o 1 vem para cá. 2 vezes 4 é igual a 8, 8 mais 1 é igual a 9. Eu escrevo bem aqui. 2 vezes 3 é igual a 6, eu escrevo bem aqui. Terminei com 2, vamos fazer as continhas agora com 6. 6 vezes 8 é 48. Eu escrevo o 8 do 48 bem aqui, ó, no pé dessa coluna. E o 4 do 48 vem para cá. Agora, 6 vezes 4 é 24. 24 mais 4 vai dar 28. Eu escrevo o 8 aqui do 28, ó, e o 2 eu vou escrever bem aqui. 6 vezes 3 é 18, com mais 2, 18 com mais 2, vai dar 20, professor. Eu vou escrever o 0 do 20 e o 2 bem aqui. Agora, nós podemos fazer uma adição. 6 mais nada é igual a 6. 9 mais 8 é igual a 17. Eu escrevo 7 aqui e vem 1 para cá, que eu coloco só um tracinho assim. 1 mais 6 é 7. 7 mais 8 é 15. Eu escrevo 5 do 15 aqui e o 1 bem aqui. 1 mais 0 é igual a 1. E, finalmente, nada mais 2 é igual a 2. O produto é 21.000.

17620 dividido por 4. Quanto que dá? Vamos preparar aqui as coisas para que a gente possa realizar essa divisão. Tudo pronto para que a gente possa começar. Nesta divisão, 17620 é o dividendo, o valor que será dividido em partes iguais. 4 é o divisor. Ele me diz em quantas partes eu realizarei a divisão. No caso, realizaremos a divisão em 4 partes iguais. É bom que a gente conheça a tabuada de multiplicar do divisor antes de realizar a divisão. 0 vezes 4 é 0, é nenhuma vez 4. 1 vez quatro é quatro. vezes 4 é 4. 2 vezes 4 é igual a 8. 3 vezes 4 é igual a 12. 4 vezes 4 é igual a 16. 5 vezes 4 é igual a 20. 6 vezes 4 é igual a 24. 7 vezes 4 é igual a 28. 8 oito. Oito vezes 4 é igual a 32. E 9 vezes 4 é igual a 36. A gente começa olhando para este primeiro algarismo. 1. Ele é menor que 4, ainda não dá. Pegamos mais um algarismo, forma-se o número 17. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 4 dá pertinho de 17, sem passar? Você olha a tabuada e percebe que esse número é o próprio 4. 4 vezes 4 dá 16, que chega perto de 17. 5 vezes 4 dá 20, que passa de 17. Então, ficamos com 4 no quociente. 4 vezes 4 é 16, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. 17 menos 16 é igual a 1, até porque 16 mais 1 dá 17. Depois de uma subtração, eu baixo o próximo algarismo, esse 6. Forma-se o número 16. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 4 dá pertinho de 16, sem passar? Professor, pode dar igual a 16? Pode, só não pode passar. Então, mais uma vez, professor, será o 4. Então, eu escrevo 4 novamente. 4 vezes 4 é igual a 16, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. 16 menos 16, 0. Depois de uma subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida. É esse 2. Depois de baixar um algarismo, eu faço a perguntinha: qual é o número de 0 a 9, que vezes 4 dá pertinho de 2 sem passar? Professor, uma vez 4 já passa. Então, o número é o zero, né? Exatamente. Escrevo zero no quociente. 0 vezes 4 é igual a zero. Escrevo zero bem aqui e realizo uma subtração. 2 menos 0 é igual a 2. Depois de uma subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida, esse zero ali. Forma-se qual número? O número 20. Então, a gente faz a perguntinha: qual é o número de 0 a 9 que vezes 4 dá pertinho de 20 sem passar? Professor, pode dar igual a 20? Pode, só não pode passar. Então o número é o 5, professor. Escrevemos 5 no quociente, então. 5 vezes 4 é igual a 20. Eu escrevo 20 abaixo desse 20 aqui e realizo uma subtração: 20 menos 20 é igual a zero. Professor, não temos mais algarismos visíveis para baixar. Professor, não sobrou nada, então acabou. Essa foi uma divisão exata. Podemos dizer. Que 17.620 é divisível por 4, pois na divisão de 17.620 por 4, o quociente inteiro é 4.405 e não sobra mais nada. A gente já poderia saber que esse número é divisível por 4 sem fazer a divisão. Bastava notar que seus dois últimos algarismos formam o um número 20, que é divisível por 4. Se os dois últimos algarismos de um número inteiro formam um número divisível por 4, então aquele número todo também é divisível por 4. Vamos anotar o resultado. 17620 dividido por 4. A resposta é 4405. Obrigado. Estou aqui para ajudar. Se você quiser continuar praticando, eu sugiro que você resolva essa divisão aqui. 15312 dividido por 4. Quanto que dá? Se você já é fera em divisão, faça essa divisão e deixe um comentário com a resposta, ok? Se você gosta do nosso canal, no seu comentário também coloque a carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!